chegando aonde? Na 19ª noite tropical do Harmonia Clube de Campo. E como eu falei hoje no Planet Music, tem o quê? A gente precisa de uma mesa, né? De uma mesa. E tá aqui a nossa, viu? Barbaridade da Brahma e a Ser Shop sempre com a gente, né? Então a gente trouxe a nossa mesa, cadeira a gente consegue. Vamos ver o que, que vai dar, né? Vamos lá? Vamos lá. Buenas noites, tudo bem? E aí, compadre? Tá cheio? Tá, lotado. Acho que tá faltando mesa, né? Tá. Tá, eu trouxe a minha, o que, que você acha? Posso entrar? Tá. Oh, vai nessa aí, filho. Vamos entrar? Vamos entrar junto. A festa tá rolando lá dentro, bro. Eu já trouxe uma mesa aqui pra mim, que tá faltando, né? Pode vir, né, carregar? A festa tá lá dentro, brother. A festa tá lá dentro. Aqui fora não tem nada. Não tem nada. Podemos entrar, então? Tá. Então vamos lá. Não. Até recepcionista tem, filho. Edição especial se apresentando, ó. Vamos achar um lugar pra colocar nossa mesa.